Atenção, preparar para o pouso. A chamada será realizada em setores sincronizados na aeronave.
corredor deve permanecer livre de toda e qualquer bagagem para circulação tanto de clientes quanto de tripulantes. Agradecemos a todos a compreensão e a colaboração. Obrigada por passar parte do seu dia conosco. Desejamos a todos uma ótima semana e esperamos vê-los em breve em outro voo da Azul.